quando fizeram esse convite, olha, a gente vai juntar, vai ser um encontro inusitado, assim, né? Duas pessoas que teoricamente são diferentes. E eu acho que o desafio aqui é como é que a gente vai conseguir fazer uma integração de algo tão especial que ela faz com algo tão científico que eu faço. Eu começaria falando pro extraterrestre que, na verdade, a gente é irmão. Uma coisa que a gente pode representar é assuntos diferentes, regiões diferentes, temas diferentes, né? E aí a gente começa a falar do que é a experiência de viver na Terra. A ideia é a gente partir do indivíduo, agrupar ele, ver se a gente tá falando a mesma coisa. Uhum. E a partir desse grupo, a gente demonstrar para o alienígena de uma outra forma, isso. E aí eu acho que o desafio pra gente é pensar como que a gente traz isso pra uma plataforma que te dá mais visibilidade pra isso, né? Como a gente permite amplificar, né? Que outras pessoas possam sentir essa mesma sensação. A ciência tem o papel de simplificar tudo o que está acontecendo. Por que não simplificar, através de dados e arte, algo para alguém que está tentando olhar de fora para dentro? A vida na Terra, como é que ela começou? A gente é poeira de estrelas. Então, o corpo humano, a gente, tem os mesmos elementos químicos que uma estrela. A gente produziu uma obra de arte viva a partir de dados de comportamento para explicar a vida na Terra. E a gente selecionou 4 emoções contrastantes, né? Amor, medo, amizade e violência. E a gente criou uma experiência trabalhando cores, vibração, velocidade dessas cores e algumas imagens que foi esse material que a gente produziu juntos. Então a vida na Terra é uma viagem individual de cada um. Então a gente está aqui para aprender alguma coisa, né? E a vida na Terra tem isso, de dar todos esses elementos para a gente. Dá para olhar para a sociedade e para a vida na Terra de um outro jeito.